Oi, pessoal, bom dia! Bom dia, gente, vamos falar um pouquinho sobre esse produto que é o mata cochonilha da Forte, que tem aí na sua composição o delta metrina. Gente, delta metrina ele é destinado para o tratamento e prevenção de doenças em eh, plantas, tá? Ele é um inseticida, ele é 100% eficaz contra cochonilha, pulgão. Ele é eficaz contra cochonilha de carapaça e eh, lagartas. O que, que a gente recomenda o uso desse produto? Fazer a aplicação do, do delta-metrina e, logo em seguida, bater o óleo de nim para que esse produto fixe na orquídea na folha das orquídeas. Tá, então vocês vão fazer a pulverização. Do delta-metrina e logo em seguida nas folhas a pulverização do óleo de nim para que o produto fixe nas folhas. Pessoal, quando vocês forem pulverizar, o ideal é pulverizar na parte de baixo, tirar as bráquias, tá das plantas para que às vezes a cochonilha se instala aqui a gente não vê. Então, vocês tirem essas bráquias, façam a limpeza primeiro e depois a pulverização. Tá? Pessoal, é um produto 100% eficaz. 100%, gente? Tô dizendo porque a gente usa o produto. Ele é 100% eficaz. Vocês não precisam ficar usando esses produtos de tarja vermelha aí, cuja a toxicidade é grau 1, tá? É, que não vale a pena, pessoal. Se a Forte fez aí para vocês um produto que é 100% eficaz, usem esse produto. Mesmo assim, tá? esse produto ainda tem uma toxicidade, mas não é aquela toxicidade, né, de grau 1, um, tá bom? É, a delta metrina, gente, ela age é, nesses insetos através do contato e da ingestão. Então, para vocês verem como o produto ele é eficaz, ele é um inseticida, tá? É, não, é não é só para mata cochonilha, não é só para cochonilha. Ele é eficaz. Para tripes, ele é eficaz é, contra o brasileirinho. Ele acaba criando uma película nas folhas. Tá bom? Então tá aí, gente. Disponível em todas as nossas lojas.